outros vagabundos ali. Gente, é o seguinte, o Brasil não vai pra frente por causa disso. Aí, ó. Sexta-feira. Dá uma olhada aqui, ó. Sexta-feira, 10 horas da manhã, é hora de homem tá aqui, que da orla sair pra pescar. Pois é, gente. Ó, só vagabundo. Eu tô vindo só fiscalizar, entendeu? Dá uma dura nesse pessoal aqui. Saltinho? É. Piracicaba, mas juntaram a cidade então? É isso aí, moçada, vamos com Deus. Boa viagem, boa pescaria. Valeu. Opa, né? Tem que ir a papo, né? Eu contei. Só Coca-Cola ultimamente. Dessa vez não vou beber nessa pescaria. Aí, ó, conversinha com a Lorinha. Eles estão tomando água também. Tá certo. Tomando água, ó. Tá. Aquela vida velha, antiga, já foi. Agora vida nova, só com suquinho de laranjas, entendeu? Diz que só você suquinho de laranja, aí. Vida nova agora. Comprou uma porra do caminhonete, excelente na caminhonete, mas não sabe dirigir. Só porque tá com o barco atrás. Ele não deixa esse bola certa, ele acha que a gente nunca vai aprender. Não, mas eu vou comprar um barco pra mim, um motor, quero ver não andar nessa merda aqui. Você entendeu? Agora eu tô ensinando ele a pilotar. Não, pilotar. Pilotar eu já piloto, já faz. Os caras fizeram uns pãozinhos aqui, ó. Você passou aqui depois? Não. Vamos ver se nós conseguimos ir daqui pra lá. Não, nós precisamos comer alguma coisa, né? Fazer a filmagem, o tatuzinho. Lá na frente, lá, né? Aquele grandão, né? Ó, moçada, até nessas placas aí, ó, são 12 quilômetros, viu? Essa bifurcação que você entra à esquerda, são 12 quilômetros. Sinalizando aí um trecho da estrada que tá meio... Para a cambada de vagabundo, sexta-feira, que vergonha. Estamos chegando, hein? Estamos chegando. Aí, ó, meu amigo Tchê. Só fuma essa porra.
saúde. Água, dê o exemplo. Graças a Deus, só água. Geração saúde. Não tem mais essa conversa. Cansado, viu, Zinido, beber água. E não é verdade? Ei, seu Elias, ainda bem que o senhor achou um banco aí, hein? É. Ele vai cair. Pega essas varas dentro do barco e depois você vai separar só as da gente pescar? É. Não. Vem só pra cumprimentar. Pra isso! Que engraçado, falei que a gente parece que já é conhecido há tempo, né? Falei que eu ia dar um abraço pessoalmente. Isso! Chegaram quando aí? Chegaram quando? Chegamos segunda-feira. Domingo à noite, na verdade, né? Certo. Vamos rolar a semana toda. Nós vamos hoje embora. Vamos hoje já? Não vai dar nem tempo pra escutar as mentiras. Não, já ia começar a mentir, mano. Você não escutou a conversa, né? É tudo, não, olha, tem. Tudo ele quer fazer, tudo ele quer meter uma mãozinha no negócio pra falar que ele fez. É porra, não, é. Quem se lasca não. Não larga, não larga, mas agora tá bebendo só água, pra não falar que tá tomando, olha, ele pegou. Água. Passa a cerveja aí, ó. Não larga, não larga. Que água, vagabundo. 24 horas. Tá faltando a experiência, né? Eu fui. Não, mas a gente vai aprendendo a pescar conforme você vem voltando, você vai aprendendo a conhecer o lugar, os pontos. Eu fui descobrir agora aqui, o Piauçu tá pegando no filezinho de curimba, de piau. Não, do CD. Do próprio CD. É, eu tirei o filezinho e aí peguei três ali, mas dois escapou na beira do barranco. Se você descobre isso no início da pescaria. É. Então, mas eu vou pegar o troço lá, né? O cara pegando lá em cima. Pegando com luva. Não, mas ali no trevo de Anastácio ali. Mas eu meto a mão nele. Aí eu fui lá comprar a isca viva. Aí eu... pegou lá e os bichos. Eu fui com a mão lá, o bicho armou. Eu falei, Miguel, esse não era. Ele não morde, ele não morde. Aí eu larguei mão. Não, mas eu não pode meter a mão. Ele meteu uma luva nas. Aí eu meto a mão nos caranguejos e ele, não morde não. Eu falei, vai te lascar, rapaz, é doido, não morde. Mas tem hora que eles vêm arregaçando, mas não vai. Eu nada, vi um vídeo teu, você pegando, acho que um piauçu. Você virou e falou assim: é, você não vou me dizer, mas é o primeiro peixe que eu pego. Ô, Miguel, tô vendo do jeito que você tá recolhendo. Pior que era, vamos ver. Não, mas olha, eu acho que eu achei aqui um cabo de carretilha, eu joguei fora, tava até ali, deixa eu até pegar aqui. Aqui, ó, eu acho que jogou aí no lixo. Pelo jeito que ele recolheu aquela carretilha dele, eu acho que esse cabo desse troço que é dele. Não, os caras ficam falando, bicho, eu morri. Aqui, moçada, olha o equipamento do Zenildo aqui. Não, mas chegou uma hora, ficou pesado, eu falei, tá vendo? Isso aqui é do equipamento dele, é. Chegou uma hora, ficou pesado, eu falei, vai assim mesmo. Aí, e não vi o negócio. Aí eles olhando pra mim do lado, e eu não queria falar nada, eu falei, vou ficar quieto, deixa. Foi da onde de espertinho, né? Uhum. Aí um olhou e falou assim, você tá louco, rapaz, você vai estragar, não vai perder o peixe. Aí que porra, né? Aí peguei no coisa e comecei a rodar ele com a mão assim. A experiência dele é tanto, você viu pro lado que ele tá rodando a carretilha, né? É, o condão. Nem pra simular ele não faz ponto. Ao contrário, né? Ele corta depois, né? Essa parte eu vou cortar, viu, pessoal? A coisa ali da cartilha, isso aqui é. Isso é conspiração. Entendeu? Mas então, mais comer um peixinho? Comer, tinha que comer pelo menos peixe. Né?
com o motorista aí, falou, não, meu, isso aí é gostoso. Falei, meu, isso aí só tem espinho. Aí eu nada. Um monte ali, joguei tudo dentro do Samurá. Na hora que ele chegou, eu falei, ó, tá cheio de CD aí pra você. Ah, então já tá feita a pescada. Levantou lá e viu aquele monte. E... mesmo, Miguel, tem bastante carne mesmo, o Lazarento do CD. O CD, é, aí bom. Eu peguei um pouco. É o espinho, você acha que ele tem muito espinho? O espinho que tem no lombo da carne dele é um fio de cabelo. É. Então, não, quando é você retalha, cortar, então quando você retalha... É. Cara, você, o Gilson tirando... não conhecia assado, esse que levou. Uhum. Eu fiz assado aqui, que vou fazer aqui, já que tá vendo. Ele retalha ali, você passa só o tempero e o limão. Ele põe assar, deixa ele cozinhando meio devagarzinho. Depois você chega, quando tiver cozido, você chega ele na brasa para ele dar uma dourada, assim, uhum, meio cuidando para ele não secar. Rapaz... o Gilson não conhecia esse que levou os pacu, falou, Miguel do céu, o que, que é isso? É, então. Ele é saboroso. Comeu... é, por isso que ele agora leva. E não tem... já fez aquele, uma... você coloca ele para secar no manteado? Não, nunca fiz. Aí depois você assa ele. Não, o quê? O prata? O pratinho. Não, ó, de dicas do Zenildo, o senhor fica esperto, viu? Não, um amigo nosso lá de Campo Grande, alemão, filhado alemão. Ah, tá. Você tá mal visto, hein, Zenil? Eu não tenho muito o que falar aqui, no meio de uma esfera dessa, eu vou fazer o que aqui? Não, aqui eu só vendo de cobaias, eu falo pra você, ó, carregar bagaceiro, ó, isso aqui tudo eu descarreguei aqui, ó, eles ficam tudo conversando fiado. Na hora que vai carregar o milho podre lá, quem que vai carregar? Você. Uma lesão aqui nas costas aqui pra carregar lá pros fundos. Tô falando. Lá. Olha nos vídeos, olha nos vídeos, quem que pilota, quem pega o peixe, quem fica na cozinha. Mas é... o cozinheiro, rapaz, o cozinheiro é o tio. Na hora que se vê é o que importa. Na hora que vai filmar, eles pedem pra trocar de posição. Aí eu tenho que sair. É? Pô, vai lá lavar aquela louça. Enquanto eu vou lavar, vem e grava aquela porra. Esse dia eu vi essa palhaçada aí. Eu falei, bicho, mas eu tava mexendo naquela salada lá e você que apareceu lá. Aí ele falou assim, não, é que você foi lavar a louça. Eu falei, mas você não falou nada que eu fui lavar a louça. Vai fazer churrasco, quem vai catar ali é eu. Aí na hora tá assando a carne, isso que fica lá. Todo mundo... o primeiro a comer é o tchê. Não, ele é o chefe, né? Bicho do céu. Isso é um nojo dentro do barco. Tá, não pode dar um peido errado. Não pode, não sei o que mais. E ele fuma esse cigarro aí dele. Esse cá, é só ele que fuma. É o dia inteiro. É só ele que fuma. É só ele. Aí eu pago o pato em tudo isso aí. Ah, esse cara não faz porra nenhuma, só fala de mim, né? É. Mas todas as coisinhas que você tá bonitinho vendo aí, é eu que faço. Então, agora o Miguel... vamos descer o barco então. Não, vai lá, Miguel... Zenildo, descer o barco lá. Vamos descer. Olha, tá vendo? Quem vai descer o barco? Zenildo. Então, eu que vou descer, filho. Eu que vou lá na frente, lá. Se o barco descarregar, cair lá embaixo e matar, vai matar eu. Vai matar ele. E ele fica lá em cima, segurando a corda, lá em cima. Vai, Zenildo, vai! Eu falei, pera aí, pô, tô descendo. Eu não posso porque eu tô filmando. Peraí. Peraí que tá batendo pra cima. Vou tirar essa. Eu emprestei meu. Eu tenho uma semi-chata borda alta e o cara foi no coxim. Aí ele me emprestou esse barco aqui. Você que é o Miguel? Prazer, como é o nome da senhora? Vera. Uma Vera, prazer em conhecê-la. Prazer. E é sempre bom a gente conhecer os amigos do YouTube, né? A gente abraça e tem uma satisfação como se já tivesse conhecido há tempos. Geraldo fala muito de você. É que bom. Não precisa ser bom não, mas só falar já tá bom. Já tá bom. Vocês estão indo embora hoje, né? A gente vai. Até uma semana que a gente tá aí. Puxa tá vida. Tá bom, isso. Curtiu bastante. Né? Uma semana? Uma semana curtiu bem. A gente chegou domingo. Mas ele falou que tá jogando fora os peixinhos melhor que tem. É, esses CDzinhos só pega isso. Mas eu falar pra senhora, viu? É.
Eu, mesmo quando tá ruim de peixe, não tô conseguindo pegar outro peixe, e que eu pego ele, eu volto feliz, porque se eu soubesse o quanto é gostoso esse peixe, que pena que vocês vão embora hoje. Porque senão vocês iam ser convidados para degustar um peixe desse assado. É um para cada um, sim? Um pratinho de arroz branco, se eu soubesse a delícia. Não, não, eu vou passar muito tudo aí. Quem é chaminé? Disfarçadamente aqui, tá? Ó, só disfarçadamente, assim, para ninguém desconfiar. Ó. É aquele lá? Ali ficou maluco. Eu vi a caminhonete diferente ali, falei, será que ele trocou? Então aquela ali é tua. Mas não teve nem direito de dirigir. Mas nem peguei. Não sei nem como funciona. Assim. Ô gaúcho, mas não tá deixando o cara comprar a caminhonete, você não deixa o cara nem dirigir? Você não, você não sabe dirigir com caretinha. Olha lá, atrás, falando, não sabe manobrar. Olha lá. Nada. Vai, tô falando. E bebe direto. Aí você tem. Não, tô bebendo água, vagabundo. Aqui, ó. Não, eu fico no castigo, eu não posso beber. O caranguejo também, ó. Caranguejo não, no começo, senhor, ó, velho, no caranguejo. Caranguejo é bom trazer. No caranguejo ele levava a mão e pulava de volta. Ele ali fez a mesma coisa. Como é que pega isso? Nem comprou. Vê nos vídeos, quem pegou. Vê, dá licença, vai, pega a caminhonete e vai lá cuidar das coisas. Olha, Miguel, por favor, por favor. Não, eu mando você aqui também. Olha lá. Ele vai, né? Vai. Mas você viu, Miguel, que tudo ele se acha no direito de fazer. Não, tudo. Mas nós vamos. Sai falando ainda. Nós vamos pôr em ordem isso aí, Zenildo. Nós vamos pôr em ordem. Esse caos tem que adotar ele. Não. Vocês são tudo da onde? É Campo Grande. Campo Grande. Ah. E ele é Campo Grande. Sul, esse vagabundo. Só que ele mora em Campo Grande muitos anos, né? É isso aí, pessoal. Ó. O rancho já está mais ou menos arrumado, as coisinhas estão aqui mais ou menos no lugar já, né? O cavalo, fominha, foi mais o Zenildo dar uma pescadinha, com desculpas que a isca estava morrendo, tinha que oxigenar a isca. Aqui eu já estou picando um alho para fazer um arrozinho, então daqui a pouco tem um almocinho para nós aí. Legal, a gente tá acertado, né? Pensei que tava com uma pistola na cinta aí, caralho. Não, Deus não anda armado, é muito cara bravo. E aí, tá bom? Que saudade do seu, seu Maguelão, é forte. Isso aqui é cerne de aroeira pura, seu Liz. É igual o senhor. Só o cerne. Esse velhinho é só o cerne, hein? Sabe aqueles pau que a correnteza vai arrancando a casca deles que fica no rio lá? Vai, só lixando ele. Só lixando, o bichinho fica lisinho, escuro ali assim. Aí o pica-pau mete o bico e quebra o bico. Que aroeira, pica-pau. Pois é, meu amigo. E aí, como é que tá as coisas? Tá bem, graças a Deus. Feijão tá temperado, viu? Oi? Feijão deve estar temperado. Tá. Vou precisar mais de uma aguinha aqui. Já tá quente a coisa aí. Tá quente, né? Ô, Derli. Aí, ó. Você que quer fazer uma pescaria comigo, ó. Derli de Itapulândia, São Paulo. O sistema é bruto, esse aqui, ó. Tomara que a gente pegue um peixinho. Não fui no rio ainda, hein? Mas eu tô te mandando um abraço, meu amigo. E breve nós estaremos por aqui, se Deus quiser. Pra noite, ó. Ah, não, mas esse aí é especial. Vou falar, tia, não, eu não... Vou falar assim, ah, CD não sei o quê, mas vou falar pra você, viu? Esse peixinho faz a minha felicidade. É verdade, é peixe é o de menos. Verdade. O importante é isso aqui. Ué, eu às vezes venho aqui, eu como peixe aqui, mas eu quero comer um peixe diferente. Não pegou. 10, 15 turmas de pescador. Vocês chegaram o quê? No sábado ou no domingo? Domingo à noite. Ah, é? A maioria, que se tivesse alguém pescando, já tinha ido embora. Já tinha ido embora, que é fim de semana. De 20 de setembro, a época do peixe. De você pegar peixe mesmo em setembro. Rapaz, onde você fosse pegar peixe. O duro que só pode levar 10 quilos, mas daí, aqui... Ah, mas o peixe é de menos, né? O importante é isso aqui. É, bom dia. Bom dia mais uma vez, primeira pescaria do ano, né? Não teve nenhum registro lá no rio ainda, não levei a câmera lá pro rio, porque choveu, mas pegamos um peixinho, mas estou aqui tomando o café do Tchê. Ó, gente, tá bom dessa vez o café, mas o café dele, para ficar bom, ele primeiro teve que colocar
num filtro improvisado, porque ele esqueceu o porta-filtro. E depois ele teve que colocar mais meio barde de água dentro, porque o café dele ficou muito forte, agora ficou bom, ficou no ponto. Acho que ele botou o saco de café inteiro ali, tá louco. Eu quero tomar um café, ó, meu Deus do livro, tô. Vou dormir à noite. Mal, mal. Pezão, velho, inchado. Pensa no pé inchado. Problema no tornozelo, direto, doeu a noite toda. Se levantei, não conseguia botar o pé no chão, mas tamo aí. Todo pescador é tem essas coisas. Obrigado, minha gente. A pescaria, sim. Ela, quando fica fraca de peixe, a gente não chega pegando peixe com fartura, a gente fica fraca até nos abraços. Tá cheio de patrozinho picado aqui dentro. Pra poder oferecer, tipo aqui, ó, mandar um abraço aqui, né? Tem muita gente que pega, oh, esquece de mim, mas eu esqueço. Eu não tem como lembrar todo mundo que estão sentendo. Por exemplo, aqui, ó, é o seu José Alfredo de Palmeiras, na Chapada Diamantina, lá na Bahia. Tá vendo? Seu José Alfredo, o senhor foi o primeiro contemplado aqui com um abraço de madrugada, junto com um cafezinho que acabamos de tomar. Né? Ele quer ter um dia oportunidade de pescar aqui no Rio Miranda. E com certeza o senhor vai ter. Né? É só se planejar que dá certo. Tá bom, senhor Alfredo? Um grande abraço aí pro senhor. Saiu o mandizinho aqui agora há pouco. O mandi até bom com o galvinho. Aqui. Tá com um outro peixinho aqui, um pouquinho mais briguento. Ah! Quem que é, ó? Boa! Seu Jurupa. Jurupa é 100, miudinho. Quase que engoliu um anzol. Aí, ó. Isso aí, isso aqui tá bem miudinho mesmo. Bom, aqui. Esse aqui vai pro Ademir. Ademir, de São Caetano, no Pernambuco, tá aqui. Tem o Ademir e o Itamar Martins de Taubaté, São Paulo. Aí, ô Itamar. Um forte abraço pra você. Eu tô apaixonado por pescaria, tia. Tá bom? Ó, o Jurupê 100zinho, né? O que vale ser lembrado, né? Tá aqui, ó. Olha lá. Vai te pegar, você vai ver. Pô, mas você recolheu rápido, hein? Vai lá, veio contigo. Tá cabeçuda, né? Aqui, ó. Ah, é palmito. Hã? Palmito. Ô Juliano Rosseto, esse peixe aqui vai pra você, é um palmito. O Juliano Rosseto? É. Ô Juliano, eu falei pra ele aqui, mas ele tá sem o óculos aqui, não pode ler o papelzinho, tá cego já esse meu amigo, sabe? Então, nós estamos oferecendo esse peixe pra você e pro seu João Rosseto, né? Que é o pai do Juliano. Apelido de Durepox. Apelido Durepox, ô Juliano. É, eles são de Cerqueira César, São Paulo. Né? Me dá pra cortar o ferrão dele. É, só que o pai dele acha assim, o Rio Miranda meio pequeno para pescar. Mas eu vou falar, senhor João. Ó, o Rio Miranda é como diz, não tem tamanho, mas tem documento. Né? Vou falar pro senhor. Ele é um rio muito bom, tá bom? E ele pediu para mandar um abraço para você, tia. Então tá aí, ó. Falou, muito obrigado, hein? Pra uhum. Você também. Fica com Deus. Isso aí, meu amigo. Mais um palmito aqui. Mais um, tchê? Mais. E ele tá comendo bem no lambari, hein? Pegou também ali. Oi. Mais outro palmito. Mais outro palmito, ó. Vamos oferecer esse peixe aqui. Vamos pegar aqui mais um companheiro aqui. Esse aqui é o Ronildo Oliveira, de Paracatu, Minas Gerais. Ah, ele tem uma equipe muito legal, chama Equipe Primos, Pesca e Gole. bom, não, Pesca e Gole, Ronildo, muito bom. É, eles estão com a ideia de formar essa... Não, eles estão com a ideia de formar essa equipe, tá formando, né, Pesca e Gole, né? E também para o Moacir Pereira, morando atualmente na Bahia.
Ele pesca muito no São Lourenço, no Mato Grosso. Aí. Então é assim, eu estou oferecendo esse peixinho de coração para vocês aí. O peixe que o tchê pegou, né, tchê? Aqui e tá bom, tá comendo bem no lambari, rapaz. Eu vou até trocar meu anzol aqui para poder escar melhor esse lambari. E daqui a pouco eu vou mostrar uma fisgada para vocês também. Vou fazer um com fisgada e tudo, hein? Tá? Pode, aguarde aí. É, meu amigo. Alô. Alô. Aqui escando um lambarizinho no capricho. Aí. Eu vou tentar um lambari aqui também, que tá meio difícil de pegar, segundo o amigo Tchê. Deixa eu ver se tá mesmo. Tá nada, Tchê, você que tá mole. Tá bom, hein? Quando aí tá comendo pego, bem, tá você pego, pode pôr assim. Tá pego, Miguel, tá pego, pega aqui. Já boiou lá, tem muito palmito aí. Guri, é o único peixe de couro que pula. Toma, bicho danado pra... É, mas o anzol é muito pequenininho. Não, né, mas não escapa não, pode pôr. Aí, mostra ele meio perto aqui, assim, levanta mais ele. Aí, ó. Tá vendo? Tem um... E é um peixe muito saboroso, ele tem uma carne bem avermelhada. É isso aí, meu amigo. Muito bem, parabéns. Eles estão comendo tão rápido no lambari, eu não estou tendo tempo de tratar do meu equipamento. Eu vou cuidar aqui para pescar, o tia fisgão aí, eu tenho que filmar ele, né? Deixa eu dar ele aqui, Roto. Ó. Aí, pode recolher. Não, pode levantar ele na linha mesmo, pega no castor, pode levantar ele no castor aí, ó. Aí. Tá vendo? Aí. Ó. Ah. Jurupecém, hein? Aí, tô na linha do Jurupecém, o Tchê tá na linha do... Oh! Palmito, tá vendo? Ó. Aí, esse aqui, ó. Deixa eu ver pra quem que eu vou oferecer aqui. Vai pro Eduardo Alves de Prudência. Eduardo Alves, né? De Prudência, ó. Esse peixe aqui vai pra Eduardo Alves de Prudência. E ela pede um abraço pro irmão Douglas e os tios Valci e Valcinei. Acho que é. Valceni, Valci e Valceni. É que eu não consegui, é que foi eu que escrevi, viu, gente? Por isso que eu não consigo entender direito. Você tá ruim, hein? Pelo amor de Deus. Não falou de onde é, não. E o Aldo Felipe de Mogi Guaçu, São Paulo. O Leandro Costa também pede um alô, mas o Leandro não disse de onde é. Mas tá aí, gente, ó. Aí, Aldo Felipe, aí Leandro Costa, né? E aí, Eduardo Alves, ó, pra você. Ah, friçãozinha, chegou de cantar, hein? Falei pra você que... Aí, ó. Olha aí, você que tá atendendo. Quem é que tá comendo os lambari, ó? Piranha. Ó. Olha. Essa aqui é a Catarina que a gente fala aqui. Ela é uma comedeira de isca que eu vou falar pra você. Lambari. Tá bom. Ó. Começou. Ah, sabe por que você foi pegar uma também? É, né? isso é inveja. É, hein? Isso é inveja, cara, porque... Ei, meu Deus, oi. Mas aqui, ó, também. Eu com um e ele com outro. Dobradinha. Dobradinha. Né? Isso aqui é pro cardo. Bom, não tem jeito, né, gente? Não é só peixe nobre que se pega, peixe bom para consumo. Mas vê quem vai ser o privilegiado de ganhar uma piranha. Um abraço com a piranha, né, tchê? É. Olha aqui. Ah, que é o Pedro Mendonça, Pedro Mendonça, da cidade de El Leste, no Paraguai.
Ô, Pedro Mendonça, foi pra você a piranha, não teve jeito, meu amigo. É. A do Tchê aqui vamos oferecer pro Elias Pereira, em Rio Preto, São Paulo. Elias Pereira, em Rio Preto, São Paulo, né? Ele curte muito os vídeos de pesca. E também curte você, Tchê, aí, ó. Alô, obrigadão, hein? É isso aí, gente. Valeu, um abraço. O Tchê tá trazendo mais um armal aí. Na bolinha? Na bolinha. Piranha, não. Paco prata. É, paco zinho. Vira pra cá. Ó a outra vara sua. Tá mexendo lá também. Tô pra cá. Traz na sua linha. Aí, ó. Paco prata. Esse aí também. Paco prata. Quem vai, paco prata? Vamos lá, moçada. Quem vai ganhar um pacozinho prata? Do Tchê. É o André Souza. De Monte Claro, Goiás. E André Souza, aí pra você. Tem mais aqui, Tchê. Não é só você não, viu, André, que vai ganhar paco prata. O Josival Ferreira de Guaran... Puta, é isso. Eu que escrevi. Puta, Guaran... Garanhuns. Exato, é mal o nome da cidade também, é complicado, hein. É de Garanhuns, Pernambuco, Tchê. Olha lá o Tchê fisgando de novo, fominha. Tá. É, e também vai pro Alex de Mato Grosso, só falou isso, né? Um abraço com o peixe, então tá um abraço para você, Alex, com um paco prata ali que o Tchê já soltou na água lá e quis fisgar outro. Valeu, meu amigo, um abraço. Ei, Tchê, tá no paco prata aí, hein? É, ué. Mas... Sim... Também tá vindo um aqui, Tchê. Engraçado que ele tá meio pesadão. Não tá brigando tanto. E quando eu fisguei ele, ele deu uma boiada lá embaixo, Tchê. Vamos ver aqui, mas vai ser o CB mesmo. Era? Não, tá pesado. Ah, não. Ah, não, um pau e um peixe, ainda bem. Hã? Um peixe e um pau. E um anzol? Ah, é só assim mesmo, eu pego peixe, pego pau, pego anzol, entendeu? Olha, Tchê, peguei anzol e peguei enrosco. É. Não, não é nada. Outro anzol que tava perdido, trouxe. Que... Não, na verdade eu ia buscar esse anzol. Entendeu? É. Não é simples só trazer o anzol. Né? Esse precisa de você pegar um armal. Quando você perdeu um anzol no rio, você tem que arremessar da forma certa, fisgar o peixe certo para você trazer o anzol e o pau que enroscou. Né? Porque se você não trouxer o pau que enroscou, ele vai enroscar de novo. É, entendeu, moçada? É isso aí. E esse aqui, vamos ver quem que vai ganhar esse armalzinho de presente.